Eu não tenho aquele alho gigante, mas tem um alho normal aqui, ó, na minha mão, tá vendo? E às vezes a gente fica naquela dúvida, né? Como descascar o alho pra fazer a receita? Aí suja a faca, tábua de carne, mexe ali, faz acolá. Pronto, a gente testou aqui duas dicas rápidas e práticas pra isso. Eu tô colocando aqui uns dentinhos de alho, ó, coloquei três. Três tá bom, tá vendo? E aí, essa primeira dica, eu vou pro micro-ondas, tá beleza? Então vamos lá. Isso eu quero ver, Tinha. Pois é, você coloca no micro-ondas. 20 segundos, tá bom? A depender do alho, porque você viu ali os vários tipos que o Thiago acabou de te mostrar. Se o alho estiver bem novinho, menos tempo você faz. A vantagem desse é que você não vai sujar absolutamente nada, porque a vasilha, né, o recipiente que você colocar, depois você faz a receita, machuca o alho, como a gente diz, né, machuca o alho é amassar o alho, gente. Eu fico falando baionês. Ó, vai aqui, 20 segundos e pau, pronto. A desvantagem é que você tem que se lembrar que tá quente pra não se machucar. Thiago, pega a luva pra mim. Ah, tá aqui, aí? Tá aqui, amor, tá aqui. Obrigada. Pronto, aí eu já deixo aqui, né? Já tô toda paramentada com a luva. Pega um paninho também. Ó, às vezes dá em menos tempo porque ele faz um barulhinho, tá ouvindo? Às vezes fala poc. Como que é o barulhinho, Ritinha? Poc. Boa, gostei. Quando o alho estoura. Cara, 20 segundos. Vamos lá. 20 segundinhos, né? Rapidinho. 20 segundos. Cuidado que a vasilha tá quente. Você vê que sai um pouquinho da água. Isso, já vai perdendo, já vai desidratando, né, Thiago? E por isso que facilita tirar a casca. Aí você vai aqui, ó, tá quente, gente. Aí você vai aqui e vai tirando. Agora, Thiago, aquele alho que você faz na churrasqueira, às vezes... Tá quente. Às vezes você precisa... Eu peguei um paninho pra você. Colocar... Tá aqui, saiu. Às vezes você precisa... Tá vendo como sai fácil? Olha lá, ó. Aqui, real. Às vezes você precisa colocar no papel alumínio, né? Botar um salzinho, um azeite, aí põe na churrasqueira e faz aquele purezinho. Aqui também dá pra fazer o purezinho, porque ele já sai meio molinho, ó, Thalita. Tá vendo? Já sai meio molenguinha. Mas aí tem o truque, né, Ritinha? Pra quem gosta de alho mesmo... É, aí tá molinho, já dá pra fazer aquela maionese de alho, manteiga de alho, como você quiser. É, a diferença quando a gente faz na churrasqueira é que o sabor do alho fica diferente. Com a mesma coisa, churrasqueira ou forno, que aí fica mais doce o alho. Aí não, tá com aquele gosto, o sabor intenso do alho, né?